A 9 de setembro de 1873 nasce Adolfo César de Noronha, foi o grande impulsionador do Museu de História Natural do Funchal. Efetuou diversas observações terrestres e marítimas em Porto Santo, que servem de base a estudos de outros cientistas. Em 1922, nas selvagens, um problema no transporte obriga-o a permanecer 2 meses naquelas ilhas, causando preocupação na sociedade madeirense. O regresso teve recepção oficial. Os peixes foram um dos objetos de estudo, tendo publicado em 1925 um ensaio sobre o peixe espada-preto com o nome Um Peixe da Madeira. Várias espécies novas foram-lhe dedicadas. Também dedicou uma espécie ao amigo Alberto Artur Sarmento, com quem publica em 1934 o trabalho Os Peixes dos Mares da Madeira e em 1948 o segundo volume da obra Vertebrados da Madeira, dedicado aos peixes. Dirigiu a Biblioteca Municipal entre 1928 e 1943, ano em que se aposentou. Morreu no Funchal a 6 de abril de 1963.